vendo? Ele chega em casa, vocês acham que ele para de cantar? Que ele tá de folga? Não tá, não. Tem plateia aqui, ó. Tem uma plateia aqui, tem uma plateia ali, tem uma plateia aqui, entendeu? Eles pediram pra ele cantar, porque ontem o Teodoro ficou no piano, tocando piano. Só que eu não sei, no caso, né? Aí agora ele chegou e eles falaram, papai, toca piano. Nós dois não é casa. Mas é casal moda que vai junto pro boteco e toma uma ouvida mais violão. É isso, gente. A pessoa toca sanfona, piano, violão, bateria. Entendeu? É isso. Vem cá, vem cá. Ô, gente, olha aqui. Eu tô de Minnie, fiquei toda feliz que achei um filtro do Mickey e da Minnie. Olha a sorte, nós estamos saindo, o Michel falou. Olha aqui fora. Olha isso. Eu não tô acreditando. Ai, que coisa mais linda. Elas ficam, né? 24 só. É, aqui em casa elas duram um dia. Ai, meu Deus. Michel, não estava assim ontem, juro por Deus. Elas estavam esperando eu chegar. Gente, que coisa mais linda. Você vê que elas abriram hoje de manhã e elas já estão murchandinhas. Ai, gente, tá tão lindo. Nossa, eu tenho que trazer a minha lindinha Teodora aqui pra ver. Tem que aproveitar elas no dia de hoje. Que coisa mais linda. Olha, olha isso. Nossa, tá muito bonito. Uma galera, tá de botão. Que linda. Ai, eu fiquei muito feliz. Lá meu celular tem. Continua estourando a luz. Olha lá. É porque a gente fica muito, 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 muito feliz quando saem as florzinhas. Coisa Oba. Mais linda. Que amei. Bonitinha. Ai, eu amei. Que surpresa boa. Eu preciso fazer um agradecimento especial pra Carol, uma amiga minha, que tem um ateliê, coisa mais linda, as roupinhas, cada coisa mais fofa, desde que a Melinda é pequenininha, ela sempre me mostrou um monte de coisas fofas, vestidinhos, assim, sabe, lá desde o início, olha o que ela fez, ó. Olha aqui pra Melindinha, que amor, no estilo Elsa, e olha o Teodoro, que gato. Carol, só pra dizer que a gente amou, tá bom? Muito obrigada. E olha o que os meus amigos da Paraíso mandaram pra mim. Gente, eu fiz a campanha deles. Eu acho que o Teodoro... Eu tava grávida do Teodoro. Olha que coisa mais fofa. Obrigada. Olha que amor. Ai, gente, não aguento. Que coisa, rapaz. Olha. Amei. Bebeta, sua maravilhosa. Olha aqui, quem chegou aqui pra mim. Ai, muito obrigada. Já tô ansiosa pra assistir. E ó, lembrando que hoje também tem The Voice com Bebeta, com o marido, com o Lulu, com a Isa, é isso. Olha que demais pra essa fase. Pra essa fase do quebra-cabeça. Olha isso aqui. Ai, que fofo, eu amei. Agora calcula. 3 mil? Oi, acho que esse aqui... Vai demorar, hein? E hoje é dia de quê? De quê? De quê? Grêmio. Ah, jogo do Grêmio! É. E de The Voice! É verdade! Hoje tem batalhas, primeira noite de batalhas! Olha aqui! Olha aqui quem tá aqui! Oi! Gente, eles são minha paixão, essa dupla aqui, ó. Como diria meu amigo Luiz, eles são insuportáveis. Insuportáveis! Olha aqui! Eu amo essas pessoas, eu sinto uma saudade. Gente, às vezes eu fico doida pra voltar pra São Paulo pra poder estar perto dessas pessoas. E olha aqui. E esse trio? Que esse trio tá fazendo? Que esse trio? Ai, meu Deus, as amigas. Você coloca o quê? Gente, olha. Coisa mais amada. Meu Deus. E olha aqui quem tá aqui. Tamo aí, né? Vamos falar de quê? De quê? De Grêmio? De batalhas? Os dois. Hoje eu tenho duas TV ligadas. Legal, gente. E o fundi romântico de casais é o quê? É o quê? Tô zoando. Hoje, ó, é um fundi light. É um fundi light. Fundi light. Que delícia, hein? Que noite especial. Vocês não têm nem noção do que essa dupla, que esse trio representa pra gente. É muito amor. Ai, coisa boa, que coisa boa, que coisa boa.
E agora, gente? Seu Dora falou que o papai fez assim. Como é que o papai fez? Papai... Como o papai fez? Assim, papai assim fez? O papai bateu palminha? E agora? Olha lá. Olha o Lulu olhando pra mim. Olha na cabeça. Como é que o papai fez? E agora? Ah, meu Deus. Já deu pitache. Peguei. Bora, time Teló. Pelo menos eu tentei, né? Ai, meu Deus. 30 segundos aí pra sua campanha. Fica até sem palavras. Peraí, meu amor. Olha lá, papai, olha lá. É difícil. Que ganhou as três últimas edições. Lulu, 4, hein? Foi 4, Lulu. Aí tirou uma onda, hein, gente? Aí tirou uma onda. Você é um cara sensacional, cara. Não tem palavras. Muito obrigado por estar aqui. Independente do time que você tiver, vai ser lindo ter você na competição, nos alegrando com a sua música, com a sua voz. Seria uma honra ter você no meu time. Trabalharia com muito carinho. Vai pro time Teló. Vai pro time Teló, né, minha lindinha? Vem pro nosso time, né, minha linda? Porque aqui quem ganha não é o técnico, é o candidato. Ai, e você realmente tem uma... Ai, uma ansiedade. Você eu já sei o resultado. Desculpa. Mamãe, eu quero mais, mamãe. Eu quero mais pitais. Ai, cadê? Oi, amor. Mais. Tá bom. Peraí, gente, olha lá, ó. Peraí. Agora, hein? É agora? Será que ele vai pro time Lulu? Ou pro time do papai? Ele tem que ir pro time do papai, gente. Pelo amor de Deus. A esposa fica na torcida. Vai gastar 200. Vou gastar todos meus stories, ficar tudo com tracinho. Ai, gente. Vai, time Teló. Obrigado demais. Eu não tenho palavras pra poder expressar a felicidade que é estar aqui. Então vai pro time Teló. A gente sonha demais. Não é todo mundo que sonha com a música, sonha em pisar nesse palco. Esse palco é o sonho de... É agora. Ah, Jesus! Começando o ele foi pro time do papai! Uhul! Arrasou, marido! Arrasou! Uhul! Foi demais! Tirou onda. Gente, estávamos ansiosos por esse momento. Melinda e Teodoro estavam doidos para ver essa apresentação. Eu também.